Felizmente Maria, orgulhosamente mulher, recebe hoje aqui no nosso estúdio a irmã Natália, que é coordenadora da Casa da Providência. Tudo bem, irmã? Tudo bem, Valtair? É um prazer, uma alegria estar aqui hoje com você, nesta tarde. E nós também temos maior prazer em lhe receber. Muito obrigada. Que bom. Irmã, nós vamos começar bem do início. Vamos começar contando para quem ainda não sabe, até porque a nossa TV hoje tem uma abrangência regional bem maior. Então ela vai desde Rio do Sul, lá por Caçador, por São Joaquim, anda por aqui para, né, esse Lugares. meio do estado inteiro, inclusive descendo a serra. Então vamos contar para quem ainda não sabe o que é a Casa da Providência. Então, Valtair, a Casa da Providência é um projeto social administrado pelas Irmãs da Divina Providência, né? Que aqui em Lages já tem o Colégio Santa Rosa. E isso aqui em Lages tem o Colégio Santa Rosa E. e tem a Anitta Garibaldi, uma comunidade, né? No momento, Uhum, né? isto. E a Casa da Providência, claro. Na Casa da Providência nós trabalhamos com mulheres com dependência química ou então alguns transtornos psicológicos leves. Nós acolhemos essas mulheres na casa por 3 meses. A proposta da casa é pelo menos por 3 meses. Quando a gente sente a necessidade de que a pessoa fique um pouco mais tempo na casa, às vezes a pessoa mesma diz: não me sinto preparada ainda, então a gente, né, conversa e permite que ela fique por um pouco mais tempo, para que faça um bom processo, né? Mas em princípio é quanto tempo, irmã? Em princípio, 3 meses, a 3 meses. proposta é 3 meses. É Mas a. onde, nesse tempo, desculpa, Não. nesse tempo ela passa pelo processo das 10 habilidades de vida com as quais a gente trabalha e os 12 passos do AA. Isso, então vamos só recapitular aqui, irmã. Então a Casa da Providência, ela recebe mulheres viciadas, né? Isso, Viciadas em exatamente. álcool, em Álcool, drogas, isso, vários tipos em de drogas, jogos. jogos, medicamentos, né? Medicamentos, Substâncias as químicas, né? mulheres Vários também que tipos. não tenha hoje, por algum Isso. motivo, perder o norte, né? Perder o foco, ou não tem objetivos definidos na vida também, né? Exatamente. Tanto que um fator bem importante, além de trabalhar as 10 habilidades de vida e os 12 passos dos Alcoólicos Anônimos, é dar um enfoque especial para o projeto de vida, né? Dela. Da pessoa, da mulher. É ajudar a pessoa a reconstruir, mesmo já tendo, mas muitas vezes acaba perdendo pelo caminho e então faz uma retomada dessa vida e reconstrói seu projeto de vida, retoma suas perspectivas. E às vezes também é um projeto de vida que não está trazendo benefício para a pessoa, pelo contrário, está só prejudicando, né, irmã? Então, Exatamente. a Casa da Providência ajuda a retomar o foco. Isso, exatamente. Retoma totalmente para uma outra versão, né? Para um outro rumo, muitas vezes, né? Isso, dá uma outra direção à Dá uma própria outra vida, né? direção, exatamente. Irmã, e aí, quem é que trabalha com essas mulheres? Vamos ver, tem uma equipe. Então nós somos uma equipe Multidisciplinar. multidisciplinar. Nós temos a psicóloga, né? A psicóloga que Que é atende, que é fundamental. fundamental, né, para esse processo, né, do Sim. mais individual, grupal também. Tem o atendimento semanal delas, Sim. como também vários trabalhos de grupo, né, terapias em grupos, também que a psicóloga faz. Aí temos a Cleci, que trabalha conosco, é formada em assistência social, no momento trabalha como monitora conosco, né. Temos também a irmã Arturis, né, a nossa irmã Querida, de 98 anos, por que todo sinal. mundo conhece, foi professora de todo mundo no Santa Rosa, né? É verdade. E continua na ativa com 98 anos. Exatamente. Bem ativa, bem A irmã Arturis participativa. faz o que? A parte espiritual. Isso, exatamente, a parte espiritual. Todos os dias ela tem um momento com as mulheres da parte espiritual. Completamente lúcida Que, ainda, por né? sinal, as mulheres acolhem muito bem, dá um Nossa. retorno assim muito bom para as mulheres, Sim. um resultado. Hoje também temos a irmã Solana, acho que você não conhece, mas temos a irmã Solana, que é responsável pela horta, né?
tem os cuidados ali da horta, está responsável pela horta, né, que tem a horta os na casa. Os cuidados com a alimentação para que se desintoxique o organismo, né? Exatamente, uhum. A gente sempre busca tentar uma alimentação mais saudável, né, também a partir da horta, né. É, temos a irmã Ana Raquel hoje, que é estudante de administração e está com essa parte da contabilidade, essa parte um pouco mais administrativa, né, desses... Da casa como um todo. É, da casa como um todo, uhum. Sim, né? É, tem eu, no caso, eu estou lá, né? Que, sim, claro. É, sou enfermeira. Fundamental. E sou enfermeira e tenho a coordenação da casa, né? Então, também estou ali junto das mulheres. É, todas nós da equipe, assim, todas nós damos as atividades para elas, as aulas, né? Toda a equipe está preparada, né, para trabalhar, assim, os conteúdos, as dinâmicas, né, as 10 habilidades de vida, os 12 passos com essas mulheres, né? É, temos também hoje a Cleonice, que é cozinheira, serviços gerais, e tem o seu César ainda, que cuida, assim, um pouco dessa parte do campo, né? Que nós também temos algumas... Sim. Alguns animais ali, que também ajudam um pouco... Não, e o espaço terapia, também, né? Grande para atender, né? Grama, árvores, exatamente. Tudo. Exatamente. Uhum. Para ajudar a cuidar um pouco os arredores ali, né, o lago, né, tudo, né. Então, no momento, é essa equipe que nós temos. É, contamos também com as voluntárias, né, temos as soroptimistas, que são as voluntárias. Todas as terças-feiras à tarde tem um grupo de soroptimistas que estão lá na casa, trabalhando com as mulheres. Elas trabalham os trabalhos manuais, artesanatos, né, uma oficina de artesanato. É muito bonito, assim, muito importante também para as mulheres se recuperando o gosto, né, de fazer as coisas. E muitas já aprendem e também acabam tendo como uma espécie de um fundo, sim, quando sai, já consegue vender alguma coisa, né? Claro, fazer uma renda, diferente. Né? Uhum. É, e daí, ser optimistas, nós temos lá as nossas queridas, né, da artesãs, que é a Dulce Rota, a Brígida Munhoz, a Rosemi Vendramin e a Gorete Moraes. Isso, é? E faz quase 15 anos, né, irmã? Exatamente. Quase 15 anos que elas vão todas as terças, inverno, verão, férias ou não, todas as terças-feiras elas estão lá para fazer esse trabalho voluntário de artesanato com as mulheres internas, né? Aquelas que estão fazendo tratamento naquele momento, né? Exatamente, isso que eu ia frisar agora aqui, é muita dedicação, né, desde o início da casa até agora, sempre, né, fielmente, uma dedicação assim, inigualável, né, muito bom ter a presença delas lá. E tem mais alguém? Temos também uma outra voluntária, então, uma vez por mês, nós temos a voluntária Ellen Cipriano, que sempre vai até a nossa casa e trabalha o reiki com as mulheres, o que está sendo muito bem acolhido pelas mulheres e tem ajudado também no processo, uma vez que também a gente está tentando dar esse enfoque mais para o natural, a questão dos chás alternativos, da alimentação mais natural, né, o reiki, às vezes temos a dança circular também, e várias coisas assim nesse sentido a gente tem tentado buscar também para... Irmã, até já podemos deixar o convite aqui, ó. Se você faz reiki, a Ellen vai só um sábado por mês. Exatamente. E se você quiser fazer também um trabalho voluntário, você pode entrar em contato com a Casa da Providência e se candidatar lá para fazer mais um ou dois sábados, conforme a sua disponibilidade. Ou qualquer um outro trabalho também, isso, né, irmã? Também. Que a Casa da Providência aceita voluntários. Você que já se aposentou, né, está aí na boa vida, pode vir colaborar com as irmãs e fazer esse trabalho voluntário junto às mulheres viciadas, certo? Estamos sempre abertas. Exato, que estão em tratamento lá, quer dizer, por pouco tempo, e depois reavalia se quer continuar ou não, isso, né, irmã? Exatamente. Então já está feito o convite. Valeu. Agora vocês trabalham com as 10 habilidades de vida, né? São 10 habilidades de vida da Organização Mundial da Saúde, né? Exatamente. Então, a senhora poderia explicar um pouquinho para nós essas habilidades? Posso. Então, a gente trabalha com as 10 habilidades de vida e ela compreende
várias habilidades, né? O autoconhecimento, por exemplo, é onde a gente trabalha ali vários temas, claro, para que a pessoa possa se conhecer melhor, possa entrar mais dentro de si, se descobrir a questão da autoconfiança, da autopercepção, do autoperdão e assim tantos outros temas também dentro do autoconhecimento, né? O autoperdão também eu acho que é uma parte bem profunda, né? Bem profunda, exatamente, até porque essas pessoas que vivem essas experiências, né, do uso da dependência química, né, ou muitas vezes está com depressão, alguma coisa assim, passa por experiência muitas vezes muito profunda de mágoa, exigências que não conseguiu cumprir, né, que fica com culpa, muito sentimento de culpa, né? Então, outro item que a gente também trabalha é a questão da comunicação eficaz, sendo bem importante. Porque muitas, a gente sabe que muitas discussões, muitas desavenças, muitas brigas, às vezes parte através de um mal entendido pela comunicação. Então, você sendo assertiva na comunicação, isso também facilita os relacionamentos, né? O famoso diálogo, né? Exatamente. Sempre dialogar, sempre escutar, né? Trabalhar essa questão do diálogo, mas também da escuta. Né? Ser escutado, mas também escutar o outro, né? Isso é bem importante, né? E a questão lidar com os sentimentos e emoções, a gente sabe que nós não somos donas propriamente dos nossos sentimentos, nossas emoções, né? Nem tudo a gente consegue ter em mãos, mas quanto mais a pessoa se conhecer, mais a pessoa se trabalhar, mais a pessoa entrar dentro de si, buscar, tanto melhor ela vai conseguir acolher os seus sentimentos, as suas emoções e também lidar com esses sentimentos, com as emoções, né? Não talvez ficar revoltada, se culpando, mas entender que é apenas um sentimento que veio e que vai passar, né? Que ele é passageiro muitas vezes dentro de nós, né? O outro item, a relacionamento interpessoal, a importância da gente estar se relacionando bem com o outro. A pessoa está ali dentro, no momento, fazendo esse processo, mas quando sai, ela vai retomando a sua vida. Ela precisa ter essa boa relação, seja na família, seja no trabalho, aonde ela for dar continuidade no seu processo, na sua vida diária, ali é importante essa relação interpessoal. Então já é bom ir trabalhando essa convivência ali dentro mesmo, né? Claro. Mesmo nesse momento onde um grupo, talvez todas bastante machucadas devido à situação de cada uma, mas saber que faz parte, que o outro precisa ser escutado, o outro precisa ser respeitado, o outro também precisa ser acolhido nas suas dificuldades. A questão do pensamento crítico, ser autocrítica comigo mesma, né? Como é que eu ajo, como é que eu estou agindo, como é que estou me relacionando, como é que eu estou assumindo o meu processo também, né? Um momento bem importante ali, o que eu estou fazendo da minha vida. Ter essa consciência autocrítica, mas também a consciência crítica em volta do entorno, em volta, né, das notícias, em volta daquilo que envolve a vida da pessoa, bem importante. E é porque ela não está desvinculada do contexto, né? Exatamente, exatamente. É só por um tempo ali, né, que a pessoa está, mas não está bem conectada, digamos, né, com todo em volta, né? Também o pensamento criativo, tentar desenvolver esse pensamento criativo, né? Porque às vezes através de dinâmicas, de métodos, mas às vezes a pessoa um pouco que acostuma assim, né? A minha vida é assim, sempre foi assim, mas o que que eu posso fazer de diferente da minha vida? O que que eu posso de criar de novo para minha vida? O que que eu posso, que coisas novas que eu posso fazer, que coisas novas que eu posso buscar e entender que a pessoa tem esse direito de buscar, né? Que a pessoa, não porque a pessoa talvez está envolvida na droga, qualquer tipo de vício, então que precisa perder essa criatividade, não. Pode buscar coisas novas, pode experimentar a alegria, o prazer em outras coisas na vida também, né? Então, é muito trabalhado nesse sentido também, as coisas belas, né, bonitas, que eu posso sentir sem estar em uso, né? Outra habilidade, né, a resolução dos problemas,
Como é que eu vou resolver os meus problemas? Será que eu resolvo os problemas que eu tenho ou eu deixo eles acumularem e vão se tornando um círculo vicioso em minha vida? A gente sempre trabalha muito essa importância de resolver um problema de cada vez, né? O problema surge, resolve o problema. Vai buscando resolver passo a passo dos problemas e não deixar com que se torne um problema grande, né? Cada vez mais difícil. Mais ou menos nesse sentido, assim. Uhum. Aí, é que também, olha, eu não sei qual é o passo mais importante, acho que todos eles. É verdade. Todos eles são bastante profundos e importantes, exatamente, né? Exatamente. A outra habilidade também é a questão da tomada de decisão, né? Todos nós somos chamados a tomar uma decisão na vida. A gente sempre diz para elas, a decisão mais importante vocês já tomaram, dar o primeiro passo, né? Dar o primeiro passo, buscar ajuda, uhum, para as mulheres que estão envolvidas na dependência química, né? Então, dar esse primeiro passo, reconhecer no segundo passo, daí reconhecer que precisam de ajuda, assim, que precisam admitir, né? Que precisam de outra ajuda, né? Porque às vezes a pessoa está tão envolvida que sozinha já não dá mais conta. Precisa buscar, às vezes é preciso aceitar a ajuda da família, né? Para que consiga dar esse passo de chegar até a Casa da Providência ou algum local para tratamento. Estando ali dentro, precisa continuar tomando decisões importantes, afinal de contas, eu quero mesmo ou não, né? Então, cada dia a vida vai te exigindo as decisões a ser tomada. E você precisa ter essa consciência, né, de que a cada dia sou chamada a tomar novas decisões na minha vida. Preciso estar ali, empenhada, uhum, preciso tomar decisão a cada dia para dar essa continuidade, porque muitas vezes a pessoa tem a tendência de querer desistir, mas não. Cada novo dia, tomar uma nova decisão de que é isso realmente que eu quero para a minha vida, é isso que eu estou buscando, eu quero a superação, então a decisão ela é uma constante na nossa vida, né? Com certeza. E até porque nós somos frutos das nossas decisões, né? Exatamente. Nós não podemos mudar o passado. Se é que eu já me viciei em alguma coisa, né? Tem algum, uhum, problema para resolver, eu não posso mudar isto agora. Mas as decisões que eu tomar nesse momento, com certeza farão o meu futuro mudar. Exatamente. Né? Então eu não preciso continuar naquela situação através das minhas decisões. Exatamente, né? E ainda a habilidade como lidar com o estresse. Geralmente as pessoas vivem em situação muito, muito estressante nesses ambientes. É uma loucura essa vida. Exatamente, né? A questão do trabalho, uhum, todo, mas também as pessoas que às vezes já não estão mais conectadas com o mundo do trabalho devido, né, ao vício ali que a pessoa tem, mas estão entrosadas, estão no meio de outras situações estressantes, que também são estressantes e exigentes, e situações de muito risco, né, até de vida. Então, a pessoa vive num constante estresse nessa situação. Então, vindo para casa, nós trabalhamos bastante essa questão do estresse. Daí, trabalhamos também a questão da meditação, né, daí tem a dança circular. É a questão do silêncio, o contato com a natureza, temos a caminhada ecológica, que ajuda também a desestressar mesmo e fazer esse novo contato e se reintegrar juntamente com a natureza, com as pessoas, consigo mesmo principalmente, né? Então, aos poucos a pessoa vai saindo dessa situação de estresse, se tornando mais harmonizada, mais tranquila, mais serena também para dar continuidade, né, na sua caminhada, na sua opção, né, de escolha de tratamento mesmo. Irmã, eu sempre digo assim aqui, quando a gente perde a paz, que a senhora falou ali, né, mulheres, uhum, que às vezes enfrentam violência, exatamente, situações que fazem com que esse estresse chegue ao limite. Isso, né? Exatamente. Quer dizer, ou seja, ela perdeu a paz. Isso. Então, para recuperar essa paz, às vezes é um caminho árduo, mas não impossível. Isso, então, que esse estresse vindo de violência também tem, exatamente, tem recurso, né? Tem salvação, tem um caminho a ser feito, luz, mas, né, se chega lá na paz de novo, né? Chega, exatamente. Isso que você falava ali, né, da paz, né, a questão da... perde a paz na questão da falta de sentido de vida, né? Nós temos mulheres que às vezes chegam na casa dizendo,
Eu não tenho mais absolutamente motivo nenhum mais para viver. Não tenho mais sentido nenhum para viver. Nossa, isso deve ser desesperador. É muito triste, desesperador ao mesmo tempo. Mas, por outro lado, é bonito ver quando o processo começa a desabrochar e as pessoas começam a reencontrar uma luzinha lá no fundo do túnel, né? Aquela pequena esperança que, não. Eu acho que mais uma vez eu vou conseguir, sabe? Vou conseguir. Que trabalho gratificante, né? Sim, é muito bonito mesmo ver essa busca das mulheres corajosas. Nossa, esse trabalho de vocês é um trabalho abençoado, irmã. Porque devolve a vida para as mulheres, né? É verdade. Quando perderam... Quando já não tem mais sentido, né? Exato, perderam completamente o rumo, né? De repente, achar de novo esse caminho é um trabalho abençoado. Irmã, então, essas são as habilidades trabalhadas na Casa da Providência? Essas são as habilidades, é. E a senhora poderia dar um toquezinho rápido para nós, irmã, sobre os 12 passos que vocês também seguem as orientações, né? Da Associação dos Alcoólicos Anônimos? Isso, exatamente. Inclusive, nesse sábado, a gente vai ter uma reunião lá na casa, com a Karen, que é coordenadora de um grupo, e vai estar fazendo a reunião conosco lá na Casa Providência, com as mulheres. Eu vou citar rapidamente assim, um pouquinho dos 12 passos para tomarmos esse conhecimento, né? No primeiro passo, nós admitimos que éramos impotentes perante o álcool. No segundo passo, nós acreditamos que um poder superior a nós poderia devolver-nos a sanidade da vida. No terceiro passo, nós decidimos entregar nossa vontade e nossa vida aos cuidados de Deus. No terceiro passo, fizemos minucioso e destemido inventário moral de nós mesmos. Essa parte é muito bonita, porque depois elas partiram com a gente esse inventário, né? Admitimos perante Deus, quinto passo, perante Deus, perante nós mesmos e perante os outros, as nossas falhas. E no sexto passo, nós prontificamos-nos inteiramente a deixar que Deus removesse todos os defeitos de caráter. No sétimo passo, humildemente rogamos a Ele que nos livrasse de nossas imperfeições. No oitavo passo, fizemos uma relação de todas as pessoas que tínhamos prejudicado e nos dispusemos a reparar os danos que foram causados. No nono passo, nós fizemos reparações diretas dos danos causados a tais pessoas sempre que possível, salvo quando fazê-los significasse prejudicá-las os outros. No décimo passo, continuamos fazendo o inventário pessoal e quando estávamos errados, nós a admitimos prontamente. Procuramos através da prece, da meditação, a melhorar o nosso contato, né? E o 12, tendo experimentado um despertar espiritual graças a esse passo. Graças aos passos, né? No caso. Então, são esses os 12 passos, são as habilidades que nós trabalhamos assim mais diretamente com as mulheres. Nossa, foi ótimo, irmã. E se você perdeu alguma coisa do que a irmã falou, a irmã Natália explicou super bem, mas se você quiser, né, relembrar, porque daqui a pouco a gente pode esquecer, tanto as 10 habilidades de vida da Organização Mundial de Saúde, quanto os 12 passos da Associação dos Alcoólicos Anônimos, você acha na internet. Então você pode estudar, pode inclusive ver se é o seu caso para alguma situação, que nem sempre são vícios, isso, né? Exatamente. Às vezes nós estamos com outro problema. Então, para qualquer problema, serve essa dica, né, irmã? Exatamente, serve para que todos. É o que, exatamente, que é o que as irmãs trabalham com as mulheres lá na Casa da Providência. Irmã, mais alguma coisa que a senhora queira nos contar ainda da casa? Primeiro eu quero assim, agradecer, né? Agradecer você por ter nos convidado. E qualquer coisa, estamos disponíveis para alguma informação, para alguma pergunta, para saber como é que funciona o processo em relação às mulheres também, né? Se alguém tiver esse interesse. Inclusive para repassarem essa informação, né, isso, irmã? Exatamente. Se você conhece alguém, não precisa nem ser da sua família, mas se você conhece alguém, pode dar esse telefone da Casa da Providência para que ela própria possa se informar, ou os familiares, né?
Isso, exatamente. É, cada mulher que talvez no momento se esteja sentindo e que se sinta, né, talvez, né, diante dessa necessidade, diante de alguma ajuda, ou depressão, ou dependência química, alguma coisa assim, que dê o primeiro passo, né? Todo caminho é possível quando a gente dá o primeiro passo. Muito obrigada pela sua participação. E para você que esteve aqui conosco, também o nosso agradecimento e um grande abraço e até a próxima semana. Estamos encerrando Simplesmente Maria, Orgulhosamente Mulher.